E aí pessoal, aqui é o Jean Polvilho. Hoje, para continuar nossa série Zerando o Jogo, nós vamos para a fase 32 contra o Doug Profeta, beleza? Vamos lá? Deixei o título em inglês para os gringos ir assistir. E quando eles veem que tá em português, esse Ferrari, né? Que é aquela certa rixa com os gringos. Tô zoando, galera. Tem nenhuma rixa com gringo, não, mano. Os gringos estão em my heart. Eu até falei inglês. Mas vamos lá, vamos completar essa fase. Essa fase aqui é um pouco difícil, tem um macetinho pra conseguir ela. Então eu vou mostrar pra vocês. Caso você tenha um deck igual ao meu ou parecido, você já manda o Terrence, que vai aparecer uns gnomos aqui na frente, né? Você já limpa esses gnomos. Vamos comandar a raid. Caio Pistoleiro já pode mandar, porque não vai aparecer nenhuma carta por trás, né? Então você manda o Caio Pistoleiro atrás, ele vai dar uns daninhos nos personagens aí. Beleza? A rataria você segura um bocado. Vou mandar um xerife card pra tancar. O problema é esse. Aí, ó. Tudo certinho. O Enforcer Jimmy ali, o time. Vamos ativar aqui pra matar esse token aqui, que esse token é muito forte. Principalmente level 7, né, mano? Vamos dar nosso amigão time robô. Agora é só esperar um pouco. Porque após esse guardião missionário Mormon. Tô meio louco hoje. A gente já vai enfrentar o inimigo, que é o Doug Profeta. Com o Doug Profeta é só você mandar a rataria aqui atrás, porque o Doug Profeta, ele é meio loucão, ele já vai zunado em você. Então, se você deixar, ele vai te dar muito dano e ainda vai cancelar sua energia, né? Então, assim que ele aparecer, ó, você tá vendo que ele vai correr. Você invoca a rataria atrás aqui do seu personagem e ativa o Caio Pistoleiro, se não travar, né? Beleza, e pronto, ó. Agora você ainda perdi uma casinha ali. Beleza, parece que foi fácil, mas se não eu fizesse isso, tinha muita chance de eu ter perdido. Porque ele dá muito dano. No 14 ele já dá muito dano. E ainda tem aqueles tanques enchendo o saco atrás, né? Então é isso aí. Stage 32 completo. Vamos lá, né? Estamos a caminho de zerar o jogo. Já estamos mais na metade dos 15/15. Beleza? Em breve vamos chegar no fantasia e o bicho irá pegar. Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje. Feliz 2018 para todo mundo. Não esqueça de gostar e favorito para ajudar o Polvilho. Entre no Discord e se inscreva no canal. Se você não é inscrito, ative o sininho se gosta do Fon no Destroyer. Aí tudo completadinho, bonitinho. E até a próxima. Falou!